nos arredores de Baku, essas chamas estão queimando há milhares de anos. Há 4.200 anos, alguns yogis da Índia foram para a Grécia. Isto é um Manipurika Chakra. É uma presença extraordinária de Vishuddhi que atinge você na garganta. A vida de algum lugar o escolheu, quase como um aeroporto. Eles estão tentando construir um ser humano do futuro. Azerbaijão significa terra do fogo. Então há lugares onde o gás natural está saindo naturalmente, infiltrando-se na terra e está ardendo em chamas. Então há milhares de anos essas chamas estão queimando. E esse templo hindu que foi construído em torno dessa chama de gás natural, estima-se que tenha mais de 8.500 anos de idade. Ele foi reconstruído várias vezes, mas o original deve ter cerca de 8.500 anos de idade. Aqui estamos, no Templo do Fogo, no Azerbaijão, nos arredores de Baku. Essas chamas estão queimando há milhares de anos. Esse é um espaço sagrado para os antigos hindus desta terra e também para os hindus do Afeganistão, do Paquistão e da atual Índia, que era tudo conhecido como Hindustão em um determinado momento. Todos eles vieram para cá. Isso é como outra Kashi, na Ásia Central, onde as pessoas vieram para cá. Uma razão era para viver, a outra era para morrer. Porque esta é uma cultura que identificou que viver bem é muito importante, mas morrer bem é igualmente importante. Então, por essa razão, eles sempre vinham para um local sagrado para morrer, como ainda hoje milhares de pessoas vão para Kashi para morrer. Esse foi um dos lugares em que a cultura foi desvalorizada. Mas, ainda assim, milhares de peregrinos vêm até aqui para visitar este Templo do Fogo. Há pouco mais de 4.200 anos, certos yogis da Índia foram para a Grécia e estabeleceram certos lingas, consagraram certos lingas, que são conhecidos como o umbigo da Terra. Vi essa imagem há quase 15 anos em algum lugar e imediatamente reconheci que se tratava de um Manipurika Chakra. E quem o criou? Onde está? Então eles disseram, isso é em Delfos. Eu queria ir lá e levei 15 anos para chegar lá, porque fomos a esses poucos lugares onde os lingas estavam. E eles têm mais de 4.200 a 4.300 anos e ainda estão vivos. Eles os substituíram, os tiraram dos locais originais e os mantiveram nos museus. Mas ainda assim eles estão vivos. Você não pode matá-los, essa é a beleza disso. Algo muito poderoso foi assentado aqui há muito, muito tempo. Mesmo assim, a terra ainda está rica disso. Nagendraharaya Trilochanaya Vasmangarakaya Maheshwaraya Nityaya Shuddhaya Digambaraya Tasmai Nakaraya Namah Shivaya. Existem três chakras, então um deles é o umbigo. Os outros dois são os chakras de apoio, Muladhara e Swadhisthana. Essa é uma maneira fantástica de fazer isso, foi assim que fizemos a Bhairavi, mas em uma única forma. Aqui eles foram construídos como um templo. Há lugares como esse no sul da Índia. Não tão grandiosos, mas com um sistema semelhante de templos onde você constrói chakras. Se você tiver que fazer uma forma composta de todos os três ou de todos os sete, é um desafio muito maior. Mas estabelecer separadamente assim é muito mais fácil.
Aqui estamos, no Grand Canyon. Ele se formou ao longo de milhares de anos, expondo a história geológica deste lugar, que remonta a 1,8 bilhão de anos, segundo estimativas. Basicamente, o Rio Colorado está cortando quase 1,5 km da Terra. Mas aqui está uma prova viva do tipo de movimentação de terra que ocorre ao longo de 1 milhão de anos ou mais. É absolutamente incrível e inimaginável. Grand Canyon, tão grandioso quanto possa parecer. Inicialmente pensei que fossem as pedras, mas é o próprio espaço. E ele é tão sensível à presença humana e é capaz de reconhecer certas coisas sobre o que estamos fazendo. É incrível. Apenas forças naturais. Tenho certeza de que os nativos que são sensíveis a essa dimensão, que definitivamente dizem que há espíritos trabalhando sobre eles, o que eles não estão muito errados, de certa forma, é o espírito da Terra. Eles não estão muito errados, mas não no sentido de ter algum fantasma atuando, mas há uma quantidade fenomenal de fluxo de energia e, bem, há muitos lugares, características naturais que têm uma certa quantidade de energia, mas o mais importante é a maneira como ele está respondendo à presença humana. Inacreditável. Ao percorrermos as planícies de Wyoming, uma coisa que se destacou em minha experiência foi o Mato Tipila. Mato Tipila é uma presença extraordinária de Vishuddhi. Não é apenas incomum, é simplesmente incrível que uma coisa como essa tenha se manifestado. Não sei como, mas é uma sensação poderosa de Vishuddhi. Nunca vi nada parecido com isso, exceto Kailash. Bem, o Dhyanalinga está lá, mas é de uma natureza diferente, é muito sutil. Nunca vi uma formação natural que exala esse tipo de Vishuddhi. O Mato Tipila atinge você na garganta, é unidimensional. Então, por se tratar de Vishuddhi, é incrível que aquelas rochas tenham assumido a forma de seis faces, em grande parte, a maioria delas. E lá está ela, magnificamente hoje, quase como a garganta de Shiva. É um Shiva sem cabeça, é assim que ela se parece. Então, essa dimensão da vida é muito, muito rara. Existem vários centros no mundo que ativam diferentes dimensões, mas o centro da garganta, por ser tão poderoso, é dificilmente em dois ou três lugares em todo o mundo, estou lhe dizendo. Fiquei maravilhado com a maneira como ela está reverberando com essa dimensão da vida. É absolutamente incrível. Não sei como isso aconteceu. A natureza fez isso. Na Índia, criamos nossas próprias estruturas. Sabe, criamos estruturas consagradas para reverberar esse tipo de energia, mas o que fazemos é de pequenas proporções, mas aqui ela está em uma forma tão magnífica. Não é preciso estar necessariamente em sua presença física, pois é possível se conectar com essa dimensão poderosa em qualquer lugar. Há uma enorme quantidade de atividade no lago. E essa atividade é... A natureza da atividade é tal
que não tem nada a ver com nada que conhecemos como vida neste planeta. É algo totalmente diferente. É vida, mas não do jeito que a conhecemos. Eu não chamaria o Manu Sarovar de um lugar espiritual porque a espiritualidade é do ser humano. Esses seres, se é que podemos chamá-los assim, não sei como podemos chamá-los, se podemos chamá-los de seres, ou coisas, ou criaturas, ou o quê. Não temos palavras para coisas ou acontecimentos que não pertencem ao nosso domínio de experiência. Eles não pertencem a nada que conhecemos como vida. Portanto, esse não é realmente um lugar espiritual, mas, de alguma forma, a vida de algum lugar o escolheu quase como um aeroporto. Eles estão apenas aterrissando, decolando em um ritmo frenético. Isso é simplesmente loucura. Não faz sentido, porque durante milhares de anos, um ponto específico do planeta tem sido usado por vidas que não pertencem a ele. Por quê? E por que no mesmo lugar? E por que há tanto tempo? Vendo o que está acontecendo em Manu Sarovar, uma conjectura poderia ser que essas forças ou esses seres poderiam ser responsáveis pela criação dos seres humanos. Essa é uma teoria. Outra é que, provavelmente, eles estão tentando construir um futuro ser humano. Ou esta é a oficina deles, onde estão tentando construir um corpo humano para participar da vida que está acontecendo aqui neste planeta. O motivo pelo qual Kailash sempre foi considerado como a morada de muitos grandes seres é porque muitos grandes seres escolheram depositar seu trabalho, preservar seu trabalho no Kailash. Começando pelo próprio Shiva, o primeiro dos Tirthankars, e dois dos maiores mestres budistas, todas essas pessoas escolheram o Kailash Parvati como um local para preservar seu trabalho. Quando digo preservar o trabalho, para a maioria dos místicos deste planeta, até agora, em todos esses milhares de anos, se eles conseguirem compartilhar 1 ou 2% de seu trabalho com as pessoas à sua volta, eles são muito afortunados. A maioria deles nem sequer consegue fazer isso. Portanto, eles sempre escolhem depositar em um espaço que não seja muito frequentado por seres humanos, mas que ao mesmo tempo seja acessível para aqueles que desejam ir. Portanto, Kailash é um desses lugares. Não é totalmente inacessível, mas é difícil o suficiente para desencorajar muitas pessoas. Há muitos, muitos lugares como esse, mas em termos de volume e variedade do que foi depositado no Kailash, esse é o lugar certo.